Fala galera, Cauã Júnior na área. Beleza, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Seguinte galera, é hoje, eu tô aqui, hoje com a Alice, a Braba, salve minha irmã. Família. O que nós vamos fazer hoje, Alice? Então família, a gente vai brincar de tente não rir. E nós vai ter, cada um vai ter 20 pontos. Aí, quem, o último que perder vai levar um beliscão, entendeu? Todos que perder, tipo, todos os pontos vai ganhar um beliscão. Então, vocês viram aí que tá valendo ponto aí, beleza? E eu vou colocar a tela agora do Tente Não Rir. Vou pegar um Tente Não Rir bem pesadão, tá ligado? E tipo assim, deixa o likezão. É, já se inscreve aqui no canal pra fazer parte aí. Tamo com umas 600 inscritos aqui no canal. Se inscreve que é de graça, não paga nada. Também passa na descrição. Meu Instagram tá aqui debaixo também. O canal do editor tá tudo aí, beleza? Então é isso. E simbora. Dá mais um vídeo só. Pesado. Salve família. Aí tamo aí no vídeo. Vamos começar. Vamos colocar o Tente Não Rir. E agora vamos ver quem que vai rir, quem que vai perder ponto. Vamos ver quem vai perder. O beliscão daqui é caro, viu? Qual é o nome desse negócio no seu pescoço? Characoco. Ah, tá. Lembrando, família, que esse daí é o canal do Comédia do Sertão. Aí, ó, traíras. Não vem? Dena, hoje é a vez dele, ó. Mostra o anel. Mostra o trânsito. Ai, Dena! Pega o peixe. Deixa estar como está. Não ri. Não ri. Deixa ficar. Deixa estar. Só que eu tô com raiva. E ela não tava encostada pelo ISS, não tava? Dizendo que tem a RDD, elas são fiscão, viu? Pra rir? Mulher, o diretor da escola vai ver. Não tem nada. Dá licença, turma, tá gravando, filho, né? Ô mãe, olha o Arthur aqui. Não pode sorrir, não é pra você ir ali, não é pra você ir ali. Alice, olha o Arthur aqui, tem... Vamos começar o vídeo, vem. Vamos começar o vídeo? Ainda pode bolar outra parte aqui. Salve, salve família! Voltamos. Então, a gente vai assistir o Tente Não Rir. E é isso. Vambora. É perigoso até na calça eu cagar. Já riu! Já perdeu um ponto. Tá com 19. 19 é 20. Meu Deus, tô rindo daquele lado. Ai, galera, joelho. O outro não sabe se cai, se levanta. Né? Uma pessoa idiota assim. Eu quero um bolo de pote. Olha que habilidade. Me dá um bolo de pote, Nicolas. Tem de brigadeiro e de ninho. Me dá um de ninho. Aqui. Obrigado, Nicolas. Então, eu não entendi essa, não. Nossa! Eu que tava esperando corrida e essa moça pensou que não tinha ninguém dentro do carro. Mas eu fiz um... Oi! Não acaba com essa praga desse vap-vap, esse vap-vap não presta. Porra, o celular da minha mulher toda hora de madrugada tá 2 horas da manhã, o celular dela começa... Era pra contar com ele, hein? É. Bom. Ai, que coisa. Eu não sou
faço de rir, isso que eu foda. Cara, a firma dele! Meu Deus, seria muito eu, né? A garota ainda teve que ajudar. Gente, cadê a foto do cara? Tirar a capota do bagulho. Tem que ser estudado. Não, o cara da pitona. Quem não tem a mãe não entra não, maluco. Olha aí, ó. A vontade de ter uma picape é tão grande que ele transformou um Corsa. Mas olha só, cara. Meu Deus do céu, acho que isso é um Corsa, um Fiesta, sei lá. Vai? Caralho, moleque. Pode ir, seu Arnaldo. Oi, a mãe sempre dizia que o homem que casar com eu, ó, há de ter a vida de rei. É que eu tenho as mãos de fada pra cozinhar. E eu não digo isso por ser exibida, não. É a mãe que dizia. Mas olha. O cachorro cagou na porta da loja aqui. Tô louco pra alguém pisar nessa porta aqui, velho. Fala, Matrix! Será que eles moram aí, velho? Não, não, morar não. Eles, às 6 horas da tarde, eles saem daí, pegam um ônibus, vão pra cidade, dormem. E amanhã cedinho estão de volta. Ah, sim. Que ela estava fazendo. Tá comendo xilito, princesa? Quem vai te dar esse xilito? Quem foi? E não fique zangado, não. Você tá errada. Desce aqui. Tem vergonha na sua cara, rapaz? Eu fico imaginando aquela vaca tu picando queimou ali, ó. O sol agora tá saindo. Já vai dar 10 horas da manhã. E o sol ainda não passou o morro. Bom, rapaziada, mais uma água saindo aí, ó. Cabelo crítico, nós temos que molhar bem pra poder pegar água, tá? Fala que eu sou um saco pra comer. Você já viu essa mamitinha? Quando eu vou saindo aqui, olha o que eu encontro no meio da rua. Eu boto dentro da minha bolsa e corro pra dentro de casa ligeiro. Eu tava feliz demais, né? Quando eu vi isso aqui, eu fui pronto. Agora sim eu vou pagar é tudo. Tô nem aí. É água, luz atrasado, fazer a feira, mas quando eu abro. Olha que desgraça. Promoção de pizza. Então aí, rapaziada. Perdi um ponto mental, perdi. Então você perdeu. Então, gente, eu sou muito difícil de dar risada, entendeu? Só quando a coisa é bem engraçada. Ou umas pessoas específicas, entendeu? Mas é isso, família. Cadê o belisco? Meta de volta. Tem que ser o belisco, eu perdi. Ah, mas eu tô com dó, gente. Eu não quero fazer isso.
Mas então é isso, rapaziada. Deixa o likezão. É, se inscreve aqui no canal. Salve, salve pra vocês. Com 600 inscritos. Eu vou deixar o canal da Alice aqui também, né? Com certeza. Você se inscreve lá. E vou deixar no primeiro link da descrição. Tamo junto? É nóis então, rapaziada. Tamo junto. Beijão pra vocês. E até o próximo vídeo. Falou. Fui. Yeah.